subindo aí. Juninho do ar. Cheira aí, isso é tudo lá embaixo. Cadê que sobe? Nem sobe nem desce, nenhum. Vovó. Bocado, né? E aí só é bruto, só vem pedalando e desce na bala. Puxaria aqui, né? Cadê as bikes, mano? Ah, se emoção é na bike, mano. Tu é doido? Tá saindo no vídeo aqui. Tem um bocado quebrar lá embaixo, Juninho do ar, Bogó. Só que não subir pedalando, então, amor. É nada, mano. Subindo foi pedalando, mano. Xaria, mano. Ei, cadê o passeio? Poxa, é a subida, a gente subimos aí, mano. Eita, macho.
Aí, pô. Sabimento ruim da peste, hein? É loucura. Sabimento que já foi bom dia. É devagarzinho, que o sapo é de barro. Isso aqui é loucura, hein? Cachoeira mais perturbada é essa daqui. De todas. O pessoal tá longe, meu amigo. O bruxo descendo. Se arriscar aqui não vale a pena não. Ser louco. Se dá monstro. Só ver cara que tem coragem. Essa bestada não. Oi. Deslizando direto, menino. Doido, porra. Charei demais, né?